champions, my friends. Olá! Sejam todos bem-vindos! Neste sábado vai acontecer a festa Quem Canta um Conto Aumenta a Conta. É! Em prol dos contadores de história de Londrina. É! Vai ser na Vila Cultural Alma Brasil às 16 horas. Venha você também. Várias pessoas estão ajudando. Várias companhias. Venha você fazer parte dessa companhia. Oh, oh!